gente, me encontro mais uma vez aqui no Boulevard Shopping, ao lado do Daniel, nosso superintendente, e é um prazer estar aqui, porque sempre que a gente vem aqui, a gente leva alguma coisa, agrega alguma coisa, mesmo porque moda, cultura, e hoje passa aqui exatamente pela exposição Quem é o Homem do Sudário. Daniel, vou abrir o programa com esse desafio a você. Você sabe quem é? Né? Tem gente procurando aí o que está atrás dessa exposição, não de Jesus, né? Paulo, é uma exposição incrível, né? É uma exposição que mistura história, ciência e fé. Né? E mais uma vez aí o Boulevard está trazendo um evento inédito aqui para Minas Gerais, que a sociedade toda tem que vir aqui conhecer, né? A população, porque conta a história do manto sagrado que envolvia Jesus Cristo, né? Que tem um estudo científico, os objetos da crucificação, que tudo indica, por todos os estudos indica que realmente foi o manto que envolvia Jesus Cristo. Eu vou puxar isso aí para a Vera, que é a curadora que está aqui, que mas situa aqui, contextualiza, é uma exposição do grupo, né, do qual vocês fazem parte, não é isso? Sim, é uma exposição que exclusiva da itinerante da Aliança Shopping Centers, né? Já fazem 4 anos que ela está rodando o Brasil, e aí 2016 estava programado para ela chegar aqui em Belo Horizonte, e bem nessa época, que é a época da Semana Santa. Né? Estamos na Semana Santa. Tem tudo a ver. E que tem tudo a ver. Né? Acho que os clientes do shopping estão sempre ansiosos pelas novidades que a gente traz. São 400 metros quadrados, né? Aqui, são 400 no, metros. No quadrado. Último piso, dentro do estacionamento. Isso. A exposição está no piso 2, né? No estacionamento G2 do shopping. E ela vai estar aberta de segunda a sábado no horário do shopping, de 10 às 10, aos domingos, de 14 às 20. Agora, eu abri falando de do lado cultural, do moda, que a gente costuma cobrir muito aqui. É exatamente isso que é a política de vocês de agregar essa beleza desse shopping aqui. Exatamente o quê? Conteúdo. Sim, conteúdo, moda, né, estilo e cultura. Né? Nós já fizemos 2 grandes exposições de arte, uma que homenageou o Cândido Portinari, uma outra exposição que homenageou a Yara Tupinambá. A gente tem nossos concursos de estilista, trouxemos a FIFA para distribuir os ingressos aqui, realizamos a primeira Casa Cor em um shopping center. Muito bacana. Vou levar. E o Vogue Festas na Arauti, que a gente trouxe em 2013, também foi um evento inédito no estado. Então, isso também realmente no DNA do shopping. Venham conhecer a exposição Quem é o Homem do Sudário, no Boulevard Shopping. Vale, garoto. Estou tendo o prazer de conhecer a Vera Tocha, ela que é a curadora dessa exposição, que chega a Belo Horizonte. Fica aqui até dia 30, né? 30 de abril, vai ficar 30 de abril. Né? Isso. Ô, Vera, situa por que o meu telespectador tem que vir aqui e conhecer quem é o homem do Sudário. Quem que é ele? Quem é o homem do Sudário? Quem vier é que vai descobrir. Vai descobrir um outro homem dentro do grande homem? Vai descobrir passando por todos os painéis da exposição, são 34 painéis, nós temos as réplicas da coroa, nós temos as réplicas dos pregos, dos flagrons, nós temos a réplica do verdadeiro sudário de Cristo. Então, passando através desses 34 painéis, a pessoa vai poder chegar no final, à conclusão de quem é esse homem do sudário, que ele estampa, na realidade, a face da misericórdia de Deus Pai por nós. Então, esse homem do sudário é Jesus Cristo. De A a Z, nós provamos aqui na exposição que esse é o sudário verdadeiro de Jesus Cristo. Ah, e o que que o telespectador, o belo horizontino, ele vai levar daqui? O que que ele agrega, essa exposição agrega a quem vier aqui dentro do contexto histórico de Jesus? Nós temos, uma exposição científica, tá? Em que nós temos toda a parte médica, temos o estudo das imagens, temos o estudo das plantas, dos pólenes. Então, mais do que uma exposição religiosa, porque isso aqui é uma exposição laica, nós temos todo o estudo mostrando por que esse é o verdadeiro sudário de Cristo. Nós temos aqui as provas, que são as provas realmente contundentes, as flores que mostram que elas florescem no período de março e abril. Nós temos as propriedades que são da negatividade, da translucidez, da tridimensionalidade, da holografia. E nós temos, em 2005, que foi colocado, invalidado o teste do carbono 14. Então, nós provamos aqui tudo isso, por essa importância da exposição. Aquele que já é cristão vai reforçar a sua fé. E aquele que não é, vai ter oportunidade de cientificamente conhecer o Santo Sudário. Para fechar, a chancela de quem?
É do Grupo Aliança. Aqui, que nós corremos pelo Brasil todo. Nós já corremos o Norte, já corremos o Nordeste, o Sul do Brasil. Estamos agora aqui pela primeira vez em Belo Horizonte. Parabéns. Vem cá até dia 30. 30 de abril. Ok, imperdível, viu, gente? Obrigado, com obrigado. Certeza, eu que obrigado, agradeço. Obrigado. Belo Horizonte e nossa arquidiocese tem esta graça de receber esta exposição exatamente no contexto da Semana Santa e do tempo pascal, pois o sudário aponta para o mistério do ressuscitado, enquanto aquele que foi envolvido no lençol, nos panos de linho, segundo a tradição dos santos evangelhos, ressuscitou. Então, nas marcas do sudário, a referência de que Cristo venceu a morte. Para nós, cristãos, visitar uma exposição dessa é poder nos remeter novamente ao Evangelho da Paixão. A exposição tem um significado, eu diria, bastante evangelizador. É evangelizador enquanto aponta para um fato do Evangelho. Quando nós estudamos os Evangelhos, nós reconhecemos e falamos que os evangelhos começaram a ser escritos pelas páginas da paixão. De fato, nas páginas da paixão, nós temos um volume de capítulos do evangelho que é bem superior a todo o resto, proporcionalmente, à vida de Jesus. Os evangelhos têm, no evento da paixão, morte e ressurreição, o seu centro. Tomando umas aulinhas aqui de Marcos com Paulo Cerati, ele que está no Grupo Aliança já há alguns anos e vem emprestar aqui o seu talento aqui há 4 meses, é isso? 4 meses que eu cheguei a Belo Horizonte, fui super bem recebido por todo mundo aqui no shopping, né, pelo Belo Horizontino principalmente, estou me sentindo praticamente em casa. Aí eu vou perguntar em nome do Belo Horizontino, que a gente representa aqui um pouco da audiência do Belo Horizontino. O que, que o Belo Horizontino, independente do shopping que já conhece, é público notório, uma programação cultural bacana, moda, exatamente o que o Daniel introduziu nessa entrevista aí, mas você vem com a força do Sul. E aí, o Sul tem muito a ver com a Europa, com cultura, exatamente com o marketing dentro desse veio aí, é por aí? É, exatamente. Como falaste, eu estou há 8 anos no grupo, então eu passei por todas os estágios do departamento, comecei como estagiário. Então, esse conhecimento de todas as áreas me deu propriedade para trazer, né, para o Belo Horizontino? Pra vir para Belo Horizonte e aceitar esse desafio do Boulevard, que é muito grande, né? Um shopping que mesmo bonito, com 5 anos, ele já tem uma grande história de grandes eventos. Difícil embalar? É um desafio salutar? Vim dar continuidade no trabalho que o Daniel começou, né, e trazer novidades, assim, o que eu puder agregar ao time que me recebeu aqui, eu acho que esse é o meu desafio. E boa abertura exatamente com essa exposição, não é isso? É, essa exposição é um grande desafio, tem uma cultura muito forte por trás, essa questão da fé, da ciência. E, né, pelo que eu sei, Belo Horizonte e o estado de Minas Gerais, né, tem muita questão das igrejas, tem todas as cidades históricas. Então é um presente que eu ganhei aí logo na chegada. Prazer, bom sucesso aí na sua prazer nova é todo etapa meu. Aí, obrigado, no seu diário de bordo aí. Obrigado pela recepção de todos. Obrigadão.